Presentes no Santuário de Santa Rita de Cássia, aqui nesta querida e acolhedora cidade de Viçosa. Caríssimos irmãos que à distância estarão rezando conosco, sejam todos muito bem-vindos. Com toda a igreja, celebramos hoje o 15º domingo do tempo comum. E também com toda a igreja, celebramos nesse dia 16 de julho, essa data tão bonita, tão significativa, tão marcante para todos nós, a festa de Nossa Senhora do Carmo. Quando Jesus nos fala, humildemente acolhemos o que Ele diz, pois em Sua palavra estão a vida e a salvação que desejamos e esperamos. O Evangelho de hoje nos apresenta a parábola do semeador. O semeador saiu para semear. Conforme vimos, esse semeador lança a semente em quatro tipos diferentes de terrenos: caminho, pedra, espinho e terra boa, sem distinção. É muito significativo no Evangelho que acabamos de ouvir a quantidade espantosa de frutos que é capaz de produzir a semente em terra boa. É Jesus, o semeador, que semeia. É Jesus, o semeador, que espalha sementes de amor e esperança em todos os tipos de terreno, sem preocupar-se com os resultados. E por isso, Ele é um modelo para os discípulos e para todos nós hoje, neste mundo em que vivemos. Precisamos confiar na eficácia da palavra e, ao mesmo tempo, conscientizarmos-nos das diversas oposições que essa recebe e que podem impedir o seu crescimento. De uma coisa, não podemos jamais duvidar: a palavra tem força transformadora própria. Quando a semente cai em terra boa, é capaz de produzir a base de 100, 60 e de 30 frutos por semente. A palavra transforma, cria raiz no coração. Por isso, aquele que tem será dado ainda mais e terá em abundância. Mas a pessoa que não tem será tirado até o pouco que tem. No coração, onde a palavra apenas tocou sem criar raízes, ela logo desaparecerá. Mas onde ela de fato enraiza e frutifica, os frutos são cada vez mais abundantes. O desejo de Jesus é que a sua palavra seja acolhida por todos, mas a experiência estava mostrando que não era possível, não era bem assim. Nem todos a acolhiam. Uns faziam de conta, ou seja, ouviam, mas não se deixavam transformar por ela. Jesus contou esta parábola para algumas pessoas que precisavam sair da beira do caminho, tomar decisões, esforçar-se por entender o que acontece na vida, não deixar que o maligno roube a palavra esquecida num canto. Contou esta parábola também para quem precisa remover as pedras que impedem que a palavra se enraize. Os bens do mundo e a ilusão da riqueza deslocam qualquer sentimento de solidariedade e bondade. Ouvimos há pouco na leitura: há um semeador, há uma semente e há também um terreno. O semeador semeia, não tem apenas o nome. A semente é de qualidade, pois é a palavra de Deus. O terreno deve estar sempre preparado. Depois vem o cultivo. Tudo isso indica o cuidado que é preciso ter com essa palavra, a semente por excelência.
ela não volta a Deus sem ter produzido o seu fruto e permanece sobre aqueles aos quais foi dirigida até ser acolhida. O sucesso da missão não está na adesão imediata das multidões, mas no anúncio do reino, que dia e noite cresce sem parar, misteriosamente. Com esta parábola, Jesus quer ensinar-nos que o reino é dom de Deus e não depende só de nossos esforços. A semente, a sua palavra de vida, é lançada pelo próprio Deus. A ação do Espírito Santo é como a energia do vento que sopra em todas as partes. João 3:8. É como a semente que germina por si só. Marcos 4:26 a 29. Portanto, fazer parte da comunidade de Jesus e acreditar nessa graça de Deus que age em e através de nós. O grande campo no qual a palavra de Deus é semeada somos nós, nossa família, nossa cidade, a sociedade que organizamos, o mundo em que vivemos. Deus fala a este mundo constantemente e de diversas maneiras. Uns escutam e outros não. Não pensemos, porém, que a palavra de Deus se perde. Ela produzirá frutos no devido tempo, porque a palavra que sai da boca de Deus não volta a ele jamais vazia. Celebramos hoje, prezados irmãos, com toda a igreja, a festa de Nossa Senhora do Carmo. A devoção a Nossa Senhora do Carmo, como sabemos, surgiu no século XII, quando um grupo de cristãos, vindo de Jerusalém, resolveu se instalar no Monte Carmelo. Esses mesmos peregrinos, desejosos em servir a Deus, deram início à ordem dos carmelitas. Em virtude da grande devoção e amor que sentiam também pela Virgem Maria, resolveram erguer uma capela dedicada a Maria, onde mais tarde passou a ser conhecida como a capela de Nossa Senhora do Monte Carmelo. O Papa Pio XII escreveu: devemos colocar em primeiro lugar a devoção do escapulário de Nossa Senhora do Carmo, e ainda, escapulário não é carta branca para pecar, é uma lembrança para viver de maneira cristã e assim alcançar a graça de uma boa morte. O cardeal Adeodato Piazza também afirmou: o Carmo existe para Maria, e Maria tudo para o Carmelo, na sua origem e na sua história, na sua vida de lutas e triunfos, na sua vida interior e espiritual. Entre os carmelitas mais famosos estão santos Teresa de Ávila, João da Cruz, Teresa de Menino Jesus e Teresa Benedita da Cruz. Prezados irmãos, a vocação carmelita surgiu de uma sede de intimidade com Deus. Desde o Antigo Testamento, já se menciona a montanha, que na verdade é uma cadeia de montanhas, situada na Palestina e que traz o nome de Monte Carmelo. Aí, em suas inúmeras grutas, cercadas por uma floresta rica e variadas, muitos cristãos vindos da Europa para defender os lugares santos das invasões dos mouros se estabeleceram e começaram um estilo de vida eremítica em oração e trabalho. Daí surgiu a Ordem do Carmelo, a Ordem do Carmo ou do Carmelo, que depois se espalhou por toda a Europa. Falar do Carmelo é falar de oração, e oração silenciosa, em solidão, com Deus só. Cada pessoa é um mistério insondável, criado por Deus,
e talvez por esta mesma razão, traz em si uma sede insaciável de Deus. Existe no ser humano um espaço reservado onde só Deus pode alcançar. Por mais que se queira dar a conhecer, por mais que se revele e se comunique, a pessoa sempre se depara com esta realidade de que só Deus pode conhecê-la plena e totalmente. Em sua infinita misericórdia, Deus chama algumas pessoas para viver toda a sua vida na contemplação, mergulhadas no mistério de Deus. E para que possam viver esta vida contemplativa, Ele lhes oferece um ambiente propício. No Carmelo, portanto, há vários meios que nos ajudam nesta vivência: a clausura, o silêncio, a comunidade, os momentos de solidão, o trabalho e toda a estrutura da vida carmelitana. No coração da igreja, eu serei o amor, dizia Santa Teresinha, pois este coração da igreja é a vida contemplativa. Como o coração não pode ser visto, mas dá vida a todo o corpo, assim a vida contemplativa na igreja, em seu silêncio e escondimento, sustenta o trabalho de todos os que trabalham diretamente no apostolado, nas pastorais, nos movimentos e na evangelização, seja qual for o ambiente em que estiver. Carmelo é a montanha florida na terra fértil dos corações desnudos e despojada, preparada para serem preenchidos pela presença amorosa de Deus, sentindo e levando consigo a imensa angústia humana de nosso mundo de hoje. Prezados irmãos, num anseio de vida para todos, aí onde se vive a verdadeira fraternidade universal, no aconchego de paz, amor e serenidade, que é o coração do Pai, que Nossa Senhora do Carmo seja hoje e sempre nossa intercessora junto a Jesus Cristo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.